fiscal. Então essa é uma das pressões, outras categorias também se organizaram para pressionar o Poder Executivo por recomposições que consideram justas, e é no meio desse contexto que o governador Romeu Zema tem que tomar sua decisão. Ok, Marco, muito obrigada pela sua participação aqui. A gente começa agora, então, a transmitir a reunião ordinária aqui do plenário, que acaba de começar. Quem coordena os trabalhos é o deputado Antônio Carlos Arantes. Vamos acompanhar. Às 14 horas e 15 minutos, compareceram o deputado André Quintão, a deputada André de Jesus, deputados Betão, Bosco, Charles Santos, Coronel Henrique, delegado Eli Grilo, Dorgal Andrada, doutor Jean Freire, Elismar Prado, Fernando Pacheco, Glaicon Franco, deputada Marília Campos, os deputados Mário Henrique Caixa, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, professor Wendel Mesquita, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães e Zé Guilherme, com a presença de 22 parlamentares. A presença deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e deputados para a ordinária de quinta-feira, dia 27, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Tem várias atas. São várias atas, presidente. A próxima ata da 8ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 4 de março de 2020. Sob a presidência, deputado Antônio Carlos Arantes, às 14 horas, 12 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Agostinho Patrus, Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira, Alencar de Silveira Júnior, Tadeu Martins Leite, Carlos Henrique, Arlen Santiago, André Quintão, deputado André de Jesus, deputados Bartô, Betinho, Pinto Coelho, Bosco, Carlos Pimenta, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sando, a deputada delegada Sheila, os deputados delegado Eli Grilo, Dorgal Andrada, doutor Jean Freire, doutor Wilson Batista, Elismar Prado, Fábio Avelar de Oliveira, Guilherme da Cunha, Gustavo Santana, Eli Tarquínio, deputado Dione Pinheiro, os deputados João Leite, João Vitor Xavier, as deputadas Laura Serrano, Leninha e os deputados Léo Portela, Luiz Humberto Carneiro e deputada Marília Campos. Ainda os deputados Mauro Tramontes, Neilano Pimenta, Noraldinho Júnior, Oswaldo Lopes, professor Cleito, professor Irineu, professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Roberto Andrade, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Thiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães e Zé Guilherme. O deputado Carlos Henrique, segundo secretário, procede à leitura da data da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado professor Cleito, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante de ofício. Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei números 1526 a 1529 e 1531 de 2020. Os requerimentos números 4845 a 4874 de 2020, o requerimento ordinário 810/2020 e comunicações às comissões de agropecuária e de saúde. Dos deputados Leandro de Bolsa, Salvo Souza Cruz, duas, e André Quintão, duas. E das deputadas Celive Laviola e Ana Paula Siqueira. Proferem discursos os deputados Carlos Pimenta, André Quintão, Coronel Santos, Dr. Jean Freire e Virgílio Guimarães. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que o presidente profere a decisão, determinando nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, a anexação do projeto de lei 3.997/2017 ao projeto de lei 3.162/2015, por guardar semelhança entre si. Informa ao plenário que foram aprovados nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 4.847, 4.848, 4.850, 4.851, 4.859, 4.861, 4.862, 4.864 e 4.865 de 2020. E da ciência das comunicações, hoje apresentado pelas comissões de agropecuária e de saúde, pelas deputadas Celise Laviola, está renunciando à vaga de membro efetivo da Comissão dos Direitos da Mulher. E Ana Paula Siqueira, renunciando à vaga de membro efetivo da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas e à vaga de membro suplente da Comissão dos Direitos da Mulher. E pelos deputados Salvo Souza Cruz, informando que o Bloco Minas tem história, abre mão em favor do Bloco Democracia e Luta, de uma vaga de membro efetivo da Comissão dos Direitos da Mulher. André Quintão, informando que o Bloco abre mão em favor do Bloco BMTH, né? Vamos resumir aqui. De uma vaga de membro efetivo da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas. Salvo Souza Cruz indicando a deputada Celise Laviola para membro efetivo da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas, na vaga cedida pelo BDL.
E André Quintão indicando as deputadas Ana Paula Siqueira como membro efetivo da Comissão de Direitos da Mulher na vaga cedida pelo Bloco, pelo BMTH. A seguir, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos. Encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para a especial de amanhã, dia 5 às 20 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Temos mais uma ata, senhor presidente. Ata da primeira reunião especial da segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 5 de março de 2020, destinada a homenagear a Fundação Hilton Rocha pelos 41 anos de sua criação. Presidência, deputado Charles Santos. Às 20 horas e 15 minutos, a presidência declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Charles Santos e Gustavo Santana. O presidente, nos termos do parágrafo 2º do artigo 39 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada para aprovada. E subscreve. Informada a destinação da reunião, acompanha a mesa o excelentíssimo senhor Rui Adriano Borges Muniz, presidente da Sociedade Educativa do Brasil Limitada, mantenedora da Fundação Hilton Rocha e ex-deputado estadual. As excelentíssimas senhoras Ariadna Muniz, diretora da Fundação Hilton Rocha, e Raquel Muniz, ex-deputado federal. E os excelentíssimos senhores Vanderlei Miranda, ex-deputado estadual, e Cristiano Barsanti, presidente de honra da Fundação Hilton Rocha. Registrada a presença de convidados, houve-se o hino nacional após a exibição de vídeo. Fazem uso da palavra o presidente e, após a entrega de placa, a senhora Ariadna Borges Muniz e o senhor Rui Adriano Borges Muniz. Nesse passo, a presidência profere palavras alusivas ao evento e, após a apresentação musical, agradece a presença de todos. E, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião convocando as deputadas e deputados para ordinária de terça-feira, dia 10, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão, ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Pela ordem, presidente. Só um minutinho após as correspondências, por favor. Com a palavra, deputado Fernando Pacheco, para que possa fazer a leitura de correspondências nas funções de primeiro secretário. Mensagem do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 71 de 2020, encaminhando os requerimentos ordinários número 814, 815 e 816 de 2020, que requerem a retirada de tramitação das indicações número 1, 2 e 3 de 2019, respectivamente, e encaminhando as indicações número 13 a 28 de 2020, dos seguintes nomes para comporem o Conselho Estadual de Educação, respectivamente: senhora Andréia Jacubasco, senhora Jaqueline da Silva Gonçalves, senhor Valceni José Pereira Braga, senhor Rafael Luiz Sicarini Nunes, senhor Anderson Seolim Soares, senhora Débora Cristina Bretas Andrade Guerra, senhor Igor Vilar de Bossan, senhor Elvio de Avelar Teixeira, senhor Felipe Michel Santos Araújo Braga, senhora Maria do Carmo Menicucci de Oliveira, senhora Girlaine Figueiró Oliveira, senhora Kátia Liliane Alves Canguçu, senhor Denis Garcia Xavier, senhor Gabriel Leite Mendes, senhor Paulo Henrique Cota Pacheco e senhora Vívia Paula Diniz Abreu. Mensagem número 72 de 2020. Encaminhando a indicação número 12 de 2020 do nome do senhor Antônio Claret de Oliveira Júnior para o cargo de diretor-geral da Autarquia Especial Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais, ARSAI-MG. Correspondência. Ofício número 33 de 2020, do presidente do Tribunal de Justiça, encaminhando o projeto de lei número 1559 de 2020, que atribui a denominação de Fórum Juiz Tomás Fernandes dos Anjos ao Fórum da Comarca de
Jaíba. Muito obrigado, deputado Fernando Pacheco, também deputado Elismar Prado, que fez a leitura da ata. A presidência passa a receber proposições a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, presidente. Pois não, deputado Duarte. É, senhor presidente, nós tivemos aí o dia 8 de março, o Dia Internacional da Mulher. E nós não temos aqui muitas na Assembleia. E, aliás, nenhuma delas ocupa cargo na mesa. Eu queria pedir uma deferência especial à Vossa Excelência para que uma delas, ou em rodízio, como queira, pudessem estar à frente dos trabalhos no dia de hoje, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, em nome de todos os membros dessa casa. Se faz presente a deputada Laura Serrano, que iniciaria os trabalhos, e na medida possível, as que também chegasse, poderiam fazer o rodízio no comando, e Vossa Excelência não ficaria zangado com esse parlamentar e ceder o lugar para uma mulher. É esse, presidente, o nosso pedido. É regimental. E é com imenso prazer que esta iniciativa está sendo acatada. Então, com a palavra, a nova presidente, aqui interina, deputada Laura Serrano. Muito obrigada. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a gentileza e a delicadeza do deputado Duarte Bechir de fazer essa solicitação e, inclusive, também a delicadeza, a gentileza e o gesto do nosso presidente, o deputado Arantes, de conceder. E é com muito, muito prazer e muita honra que eu estou aqui hoje para poder continuar a presidir os trabalhos aqui da Assembleia no plenário. Obrigada. Pela ordem, senhora presidente. Deputado Guilherme da Cunha. Presidente, que alegria poder me dirigir a Vossa Excelência, sentada nesse posto. Espero um dia vê-la aí em horário integral, em tempo integral, porque reconheço o brilhantismo do seu trabalho e toda a sua capacidade. Tenho certeza que muito contribuiria para os trabalhos do Legislativo, ainda mais ocupando tão distinta posição. Mas gostaria, senhora presidente, de fazer aqui uma breve elogio, na verdade, cumprimentar o deputado Dorgal Andrada pela sua classificação para o Campeonato Mundial de Triatlon. É absolutamente inacreditável que ele, enquanto amador, se classifique para uma competição mundial da modalidade a qual se dedica em horário parcial. Porque é notório e é visível, é do conhecimento de todos nessa casa, a seriedade e a dedicação com que ele encara o trabalho do Legislativo. As longas horas que ele dedica em seu gabinete e também no interior para estar sempre em contato com a população e a profundidade com que analisa as matérias que lhe são submetidas nas comissões e no plenário. E ainda assim, mesmo levando tão a sério e de maneira tão intensa o trabalho legislativo, ainda encontra tempo para poder treinar e ter um desempenho fantástico de se classificar para uma competição que reúne os melhores do mundo na sua modalidade. Deputado, parabéns. É impressionante a conquista, ainda mais impressionante para quem conhece e acompanha o seu trabalho e sabe como que é de excelência nas duas áreas, não apenas no esporte, que é conduzido com muita seriedade, mas como amador, mas principalmente aqui nessa casa, na Assembleia, na qual muito contribui com os trabalhos. Parabéns e boa sorte no Mundial. Pela ordem, presidente. Deputado Guilherme, só antes de conceder a palavra ao deputado Dorgal, eu quero aproveitar para também parabenizá-lo, já fiz pessoalmente, mas aproveitar aqui no plenário hoje. Já sabia que é um atleta exemplar no triatlon, mas um atleta de nível mundial é sensacional. Então, parabéns por essa conquista. Com a palavra, o deputado Dorgal. Muito obrigado, deputada Laura. Hoje aqui, presidindo esta casa, parabéns. Merece, como o deputado Guilherme disse, merece muito um dia presidir aqui integralmente na presidência, talvez até o mandato por completo. Agradeço suas palavras também, deputado Guilherme,
E gostaria de deixar um testemunho muito breve, dizer que o esporte mudou a minha vida. Não pelo fato de ser triatlon, de ser amador, e por agora ter chegado a essa conquista de conquistar uma vaga para o Mundial 70.3 de Ironman, que é uma das provas mais distantes do triatlon, que exige realmente performance. Eu servi o Exército com 19 anos de idade, me formei oficial pelo Exército Brasileiro, tenho muito orgulho disso, e foi lá que eu conheci esse esporte, foi lá que eu conheci o triatlon. E é um esporte que exige muita disciplina. Hoje, a minha dedicação profissional, a minha energia, ela é voltada para a Assembleia Legislativa, para os mineiros, então eu tenho que encontrar uma hora para treinar, e a hora que eu encontro é 4, 5, 6 horas da manhã. E o esporte me faz, com certeza, ter muito mais ânimo, muito mais disposição para trabalhar. Então, eu acho que é uma via de mão dupla. Recomendo qualquer esporte, qualquer lazer, para todas as pessoas que possam praticar. Porque eu acho que, além de saúde, né, a manutenção da saúde, além da questão fisiológica, eu estava comentando com a Laura, a endorfina e os vários outros benefícios que o esporte traz. E eu tenho um sonho, que eu tenho certeza que todos os deputados e deputadas aqui têm. É que todo brasileiro, todo mineiro, um dia possa ter perto da sua casa uma praça para aqueles que querem praticar um lazer, às vezes fazer um passeio, uma caminhada, para aqueles que querem praticar um esporte, que seja uma quadra, que tenha uma quadra poliesportiva, que tenha um campo de futebol, ou qualquer esporte que a pessoa queira participar, que ela tenha esse acesso, que isso seja público, de verdade. Então, muito obrigado, deputado, pelas palavras, muito obrigado, deputada Laura. Com a palavra, a primeira oradora, a deputada Ana Paula Siqueira. Deputada Ana Paula Siqueira, como primeira oradora de hoje. Na sua ausência, deputado Sargento Rodrigues, como orador. Sargento Rodrigues. Senhora Presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, gostaria de aproveitar, deputado João Leite, deputado Coronel Sandro, para repercutir aqui a audiência pública que nós realizamos hoje, com a presença do secretário de Governo, Bilac Pinto, com a presença da secretária adjunta de Planejamento e Gestão, a doutora Luísa Barreto, com a presença do comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Giovanni Gomes da Silva, com o comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar, o coronel Estevão, com o chefe da Polícia Civil, doutor Wagner Pinto, do secretário de Justiça e Segurança Pública, o general Mário Araújo, para dizer que o secretário Bilac Pinto reafirmou por 4 vezes o compromisso do governo em sancionar o projeto de lei 1451, que trata da recomposição das perdas inflacionárias. E eu quero aqui, deputado Coronel Sandro, sei que Vossa Excelência não só pensa assim, mas que Vossa Excelência foi um dos que fez aqui um alerta. Deputado João Leite, deputado Eli Grillo, durante, deputado João Leite, a tramitação do projeto 1451, durante o processo de votação, o deputado Coronel Sandro trouxe aqui a seguinte preocupação, e eu lembro perfeitamente: tomara que essa famigerada emenda apresentada pela bancada do PT não venha causar nenhum transtorno à efetivação da reposição das perdas inflacionárias dos servidores da segurança pública. O bom, deputado Coronel Sandro, que está registrado em vídeo e áudio pela TV Assembleia, a preocupação de Vossa Excelência, que naquele momento, às vezes alguns achavam que o senhor estava elevando demais o tom do discurso, estava sendo eloquente em
demasia, mas é óbvio que a emenda capitaneada pela bancada do PT, ela trouxe, sim, uma série de repercussões negativas e ainda fez com que uma parcela da imprensa fizesse uma cobertura equivocada. E hoje nós tivemos condições de deixar isso claro. O próprio deputado Bruno Engler, durante a votação em primeiro turno, já trazia também na sua fala a falta de impacto financeiro da origem da emenda, não apontava as receitas, não apontava a origem, e todo o restante do projeto, que levamos um ano, em processo de discussão, negociação e em processo de convencimento dos secretários de governo, Bilac Pinto, e do secretário Otto Levi, todo esse processo que levou um ano, deputado Coronel Sandro, ele findou com a assinatura da ata no dia 22 de novembro e no dia 6 de fevereiro, o encaminhamento do projeto de lei a essa casa. Ou seja, levamos exatamente um ano negociando com o governo de forma serena, democrática, respeitosa, pacífica, ordeira e utilizando os instrumentos legais democráticos, deputado Bruno Engler, que estão à disposição de todos. Ou seja, a interlocução sindical e associativa e a interlocução política. Findamos com a negociação. E essa emenda, deputado Coronel Sandro, ela teve uma repercussão muito negativa por parte da mídia, não só uma parcela da mídia mineira, como da imprensa nacional, que passou a ter palpiteiros de plantão, do tipo Rodrigo Maia, Paula Biacchio, Dória, Roberto Freire, palpitando aqui num processo que eles desconheciam por completo. Então eu quero aqui trazer mais uma vez aos nossos pares desta casa, que aqueles que naquele momento estavam achando lindo apresentar a emenda, votar a emenda, todo esse transtorno advém da malfadada, da famigerada emenda, a emenda que no processo legislativo foi chamada de emenda número 2. Mas nós somos da área da segurança, deputado Coronel Santos, chamamos de emenda 171. E por quê? Porque ela é demagoga, que ela era ilegal e inconstitucional. Então hoje isso ficou mais do que claro, né, durante a audiência pública. Ah, deputado, mas não é isso que... não é essa emenda que atrapalha o governo. O governador tem que ir lá e sancionar o projeto. Concordo. O governador pode sancionar o projeto e vetar a emenda? Pode sim, eu concordo, isso é possível do ponto de vista regimental. Tranquilo. Mas gerou, deputado Coronel Sandro. E aqui, nenhum deputado que possa contrapor a minha fala, ele não pode deixar de falar que gerou uma especulação enorme por parte da imprensa e criou todo esse tumulto a ponto de a equipe econômica do governo federal voltar a atenção para Minas Gerais, preocupado se haveria um impacto de 29 bilhões e não de 9 bilhões devidamente calculado e planejado à mesa da negociação. Concedo uma parte ao Lúcio, colega deputado Coronel Sandro, que desta tribuna, neste mesmo lugar, usando esse mesmo microfone, fez um alerta a todos aqueles que queriam aprovar a famigerada, a maldita emenda 171, capitaneada pela bancada do PT. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Além de tudo isso que Vossa Excelência falou sobre esse processo todo, tem uma coisa que eu acho que não foi falado, mas é justo que a gente mencione aqui. Ao propor essa emenda ilegal, inconstitucional, leviana, imoral, o Partido dos Trabalhadores, e é a última vez, espero que eu fale aqui Partido dos Trabalhadores, eu vou dizer sempre PT, porque a palavra trabalhador, para mim, tem uma acepção muito mais ampla do que isso, criou uma expectativa
legítima e justa nos outros funcionários públicos, que, por desconhecerem, muito provavelmente, as reais intenções daqueles que apresentaram a famigerada emenda 171, passaram a acreditar que, efetivamente, essa recomposição salarial poderia ser estendida a todos os segmentos do funcionalismo, quando já se sabia, e os parlamentares do PT sempre souberam, porque sabem como ninguém manejar um regimento e um momento político, porque enganando o povo brasileiro ficaram aí mais de 16 anos no poder, até que nós os desmascarássemos e botasse todos eles para fora. Então, nessa expectativa, é justo que se mobilizassem, como alguns fizeram. E aí fizeram pior ainda, deputado Sargento Rodrigues. Tentaram colocar o restante do funcionalismo contra nós que estávamos aqui há mais de um ano negociando uma recomposição salarial democraticamente, de forma republicana, com o governo do Estado, dizendo que nós éramos contra recomposição salarial para outros segmentos, o que é uma mentira deslavada, que, aliás, é a especialidade do PT, mentir e enganar, como fizeram com essa emenda, estendendo o reajuste para os demais segmentos do funcionalismo. E agora está provado o quê? Vossa Excelência, eu só estou estendendo um pouquinho, mas vou encerrar, vou concluir. Vossa Excelência lembrou bem. Abriu-se a porta dessa emenda naquele momento e eu disse aqui, ó, nós não sabemos o que pode acontecer. E olha aí, olha o transtorno que deu. Mobilização, pitaqueiro de tudo quanto é lado veio aqui falar bobagem. Dória, que para mim é uma vergonha de governador, não só para o Estado de São Paulo, mas para o Brasil, que tem sonho de presidente, aliás, duvido que ele se eleja síndico lá do prédio dele em São Paulo, se eventualmente ele vier a disputar mais alguma eleição. Aí vem Rodrigo Maia, o Botafogo da lista da Lava Jato. E vem toda a sorte de deputado, vou citar um, Abiakel, dizendo que Minas Gerais estava equivocada ao conceder a recomposição. Numa intervenção indevida, em ato de um governo legítimo, eleito, que passou um ano fazendo análises políticas, econômicas e financeiras, para chegar, no final do ano passado, dizer, é possível fazer a recomposição nesses termos para a segurança pública. Está aqui, toma o projeto. E aí, criou-se todo esse embrólio. Então, para finalizar, deputado Sargento Rodrigues, é lamentável que o PT tenha enganado os demais segmentos dos servidores públicos. Lamentável. Só para colocar o governo numa saia justa, em dificuldade. E eles não queriam, mas agora estão sentindo. Eu não acredito que vá dar errado, não. O governo vai manter a palavra. Não dissipou nossas dúvidas, mas vai manter a palavra. Mas pode dar errado. E aí, se não acontecer o reajuste da segurança pública, saibam, a culpa é do PT, se não acontecer a recomposição da segurança pública. Agradeço, deputado Coronel Sandro, e eu gostaria de finalizar minha fala dizendo o seguinte, nós alertamos, deputado Bruno Engler, eu, a deputada Celisa Viola, o deputado Coronel Sandro, a deputada Laura Serrano e outros deputados, o próprio deputado João Magalhães, durante o processo de votação na comissão, disse, falou, olha, eu vou votar por orientação do partido, mas eu sei que a emenda não está acompanhada de impacto financeiro. E, durante o processo de encaminhamento e discussão aqui, deputado Coronel Sandro, o que a gente viu naquele dia 18 e dia 19, os dois dias de votação, é deputados da bancada do PT dizendo o seguinte, nós apresentamos uma emenda para abrir o debate, para abrir o diálogo. Olha, foi um gesto de absoluta irresponsabilidade do parlamento. Alguns não gostam de ouvir, que acham que é muito duro, mas foi um gesto de absoluta irresponsabilidade do parlamento. Deputado também tem que ter responsabilidade para com o Estado. O Estado não se resume em apenas poder executivo.
O Estado é a Assembleia, o Estado é Judiciário, o Estado é Ministério Público, o Estado é Tribunal de Contas e o Estado é Poder Executivo. Então, talvez, numa visão muito mais paroquiana, mais, eu diria, mais politiqueira, não, eu voto que se dane o Poder Executivo. Eu voto a emenda, eu assino. Então, foi um gesto de absoluta irresponsabilidade apresentar e votar favoravelmente a emenda 171. Por fim, deputado Coronel Sandro, Vossa Excelência percebeu, lá dentro da cantina, enquanto nós estávamos agora lá na cantina, nós ouvimos a própria comunicação da Assembleia, a TV Assembleia, que durante a transmissão da audiência pública da Comissão de Segurança Pública, colocar lá no letreiro, discussão sobre reajuste. Eu queria aqui direcionar a fala ao presidente Agostinho Patrosso e à diretoria de comunicação interna da nossa casa para que não cometa mais esse erro, esse equívoco. E aí, deputado Coronel Sandro, durante a comissão fizeram isso. E agora há pouco, por volta de 14h, antes da abertura, ali naquele canto, eu observava um jornalista, servidor efetivo da casa, também tratar a matéria como reajuste. Eu quero dizer, a área de comunicação da TV Assembleia, em nenhum momento nós negociamos reajuste, negociando recomposição de perda inflacionária. E eu desafio qualquer autoridade desse Estado a manusear os números e dizer se está acima do IPCA, que representa a inflação do período, que, se concretizado, levará 8 anos. 8 anos. Então, não é possível que a TV Assembleia, que site da Assembleia, que os nossos veículos de comunicação interna possam cometer esse deslize, sabendo que todos nós, deputados, que estamos envolvidos nesse processo, temos cobrado da imprensa privada, dos veículos de comunicação, que não cometam esse erro, porque isso é uma forma de levar uma mensagem absolutamente distorcida. E eu espero que a direção da TV Assembleia corrija essa falha e não permita que os seus jornalistas que vêm aqui fazer comentário tratando de assunto de responsabilidade do Parlamento e do Poder Executivo, que venha tratar isso como reajuste. Levamos 1 ano para fechar a recomposição das perdas inflacionárias dos servidores da segurança pública e dos servidores administrativos que compõem a segurança pública de Minas Gerais. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o deputado Cristiano Silveira. Muito bem. Então, boa tarde, os colegas. Deputada Laura, nossa presidenta, no dia de hoje. Cumprimento na pessoa da Laura todas as mulheres lutadoras de Minas Gerais. E eu quero... Pois não? Presidente, eu vou pedir só um minuto para poder fazer o registro aqui no painel. Eu retorno para fazer a fala. Muito bem, quero cumprimentar os servidores que se encontram aqui nas galerias, os trabalhadores de Minas Gerais que legitimamente lutam também por melhores condições, trabalhadores que vivem também em condições difíceis, desvalorizados, muitos sem reajuste há muito tempo, não é verdade? Olha que diz que quando você está em situação de crise fiscal, decreto de calamidade financeira, ou trabalhando na perspectiva de aderir a um plano de recuperação fiscal, e eu quero estudar melhor sobre isso, disse que você não pode conceder reajuste. Caso seja concedido reajuste, que tem que ser fora deste ambiente, você pode, inclusive, dar reajuste para uma categoria e não dar para outra. Mas para poder, então, fazer alguma, aí vamos chamar de revisão para o funcionalismo,
a revisão, sim, pode acontecer mesmo diante do momento de que tem a crise fiscal e tem a legislação tributária. Porém, a chamada revisão, ela tem que se expandir a todos os servidores. Tem que se expandir a todos os servidores. O governo vai ter que depois achar um entendimento jurídico sobre isso. Ou ele está dando reajuste para uma categoria, o que é possível segundo a lei, mas não é apropriado para o ambiente de crise financeira, ou ele está fazendo aí a recomposição, que é possível, porém, diz a lei que ela tem que ser estendida aos demais servidores. É nesse espírito que eu acho que o governador Romeu Zema poderá sancionar a lei da segurança e a emenda que nós apresentamos. Não é verdade? A emenda que foi apresentada. A emenda que foi apresentada, companheiros, não foi apresentada somente pelo Partido dos Trabalhadores. Apesar de termos tido orgulho de ter assinado. Essa emenda ela foi assinada pelos deputados do PT, pelo deputado Gustavo Santana do PL, pelo deputado Léo Portela do PL, pelo deputado Fernando Pacheco do PV, pelo deputado Cleitinho do Cidadania, pelo deputado Oswaldo Lopes do PSD, pela deputada Ana Paula da Rede, pela deputada Andréia do PSOL, pelo deputado Celim, por vários parlamentares, não foram só os parlamentares. Foram vários parlamentares que entenderam a importância da luta, a relevância da luta e da busca pela isonomia. E não só isso, eu vou falar de todos os deputados que votaram a favor. Não se trata somente dos deputados que assinaram, mas de todos que votaram a favor. Olha só, o deputado que me antecedeu falou o seguinte, que a emenda 171, que é assim que eles chamam, que é uma emenda inconstitucional, porque não seria prerrogativa do parlamentar apresentar essa matéria, ele mesmo apresentou uma emenda de plenário, nas mesmas circunstâncias, nas mesmas condições. O deputado André Quintão, veja bem, sobe na tribuna para falar que é inconstitucional, que não é prerrogativa do parlamentar, que é uma emenda para obstruir, que é para criar confusão, mas veja bem aqui, ó, a emenda 01, ela colocava, acrescente-se ao artigo 1º, seguinte inciso 8º, os valores de tabelas de vencimento base das carreiras, auxiliar executivo da defesa e tal, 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 ou seja, expandindo também para esses trabalhadores. Eu não estou dizendo que está errado. Nós estamos defendendo isonomia para todo mundo. O que eu estou querendo dizer aqui é que faz um discurso para poder atacar a bancada progressista que está querendo expandir aos demais trabalhadores, mas esse mesmo deputado utilizou do mesmo expediente, apresentou uma emenda que pode, então, na lógica dele, ser considerada inconstitucional. O que, que aconteceu depois que essa emenda foi aprovada? Ela foi arquivada. E o governo, então, mandou um substitutivo com o mesmo texto. Por que, então, o que nós estamos fazendo é menos justo, é menos correto e pode ser menos estratégico para também abrir essa discussão com os demais servidores do Estado de Minas Gerais? Tem que ter coerência. Não posso eu fazer algo e dizer que está errado, é inconstitucional, é obstrução, e depois eu vim querer atacar quem o faz nos mesmos princípios e ideia e tática. Está aqui, ó. Então, o deputado tem consciência de constitucionalidade, ele mesmo apresenta emenda. E vem aqui na tribuna atacar os demais trabalhadores, os demais colegas, deputados. E aí vocês veem que o discurso é o seguinte, não se trata de conteúdo. Porque se fosse, então, para atacar alguém ou algum partido, quem deveria ser atacado por estes deputados, são os deputados e o Partido Novo. Não foi o Partido dos Trabalhadores que entrou com a ação. Não é o Partido dos Trabalhadores que está questionando. Não é o Fernando Haddad que está escrevendo nota, como o João Amoedo, falando que está errado a medida, que não pode ser feito isso. Não é o PT. É para vocês verem como é que o caráter dos parlamentares deve ser julgado a partir do tanto de compromisso que eles têm com as verdades. E toda vez que as mentiras forem aqui ditas, eu voltarei para poder dizer a verdade. Então, amigos, se há obstrução, se há ataques, se há crítica, se há ação concreta, como está sendo feito pelo Partido Novo do governador Zema, junto ao Judiciário, não é o PT, é o Partido do Governador. Os colegas que nos atacam, ou fazem por desconhecimento, ou... Bem, aí a companheira complementou aqui a frase, e eu prefiro entender que às vezes é por falta de conhecimento, e eu aqui estou colaborando para construir os verdadeiros conhecimentos e informação sobre isso. Então, eu preciso aqui dizer isso para os trabalhadores. Nós estamos imbuídos nesse espírito,
nessa luta para que o governador possa sancionar. Nós já falamos aqui dos sinais trocados, né? O governador corta o cafezinho na cidade administrativa, corta o elevador na cidade administrativa, faz cortes em tudo quanto é canto, fala de crise, fala em plano de recuperação fiscal, fala que tem que vender as empresas, fala de tudo do caos em Minas Gerais. Mas não conta para a gente que tinha recurso para poder fazer o acordo com a segurança. Ainda bem que tem. Mas agora nós queremos saber também se ele não tem o recurso para fazer com os demais servidores. Aos trabalhadores da segurança, é importante que saibam, o governador, ele não sancionou, deixou de sancionar o projeto da segurança por causa da emenda. Ele deixou de sancionar por causa da repercussão do conjunto da obra como um todo. No conjunto da obra como um todo. Porque houve questionamentos pelo próprio João Amoedo, pelo Partido Novo. Nós vimos aqui as falas dos deputados do Partido Novo, especialmente o deputado Guilherme, o deputado Bartô, e vou dizer que de forma coerente, que eles foram coerentes com o que eles têm dito desde o começo do mandato deles. Isso eu tenho que fazer. Não é porque a gente é oposição e tem divergência que a gente tem que ser desleal com a verdade, que muitos colegas fazem quando se trata do PT. Não serei. Não serei mau caráter com a verdade. É verdade que alguns colegas aqui do Partido Novo têm mantido a mesma posição desde o início do mandato. O deputado Guilherme fez aqui essa discussão. Então, a repercussão que se deu lá na Câmara, com o Rodrigo Maia, com o próprio Paulo Guedes, que chamou o governador para conversar, para saber como é que é isso. Porque, veja bem, as medidas que são tomadas aqui, elas impactam. Lembra da liminar que o governador Fernando Pimentel conseguiu no final do seu mandato, suspendendo o pagamento da dívida, que ajudou a dar um fôlego para, inclusive, o governador Romeu Zema? Isso passa a ser questionado quando o Estado de Minas fala, olha, nós não temos grana para pagar a dívida com a União, mas não temos como acertar a vida aqui com os servidores. Então, o governador tem que explicar isso. Se ele não quer contar para a Assembleia, ele tem que contar isso para o ministro Paulo Guedes, vai ter que depois conversar isso com o ministro Fux, foi o que deu a liminar, vai ter que conversar isso com uma série de outros atores. Então, aqui eu quero estabelecer isso, viu? Que a gente saiba que se não foi sancionado, não por causa da emenda. Até porque aqui nós avisamos, o governador, se quisesse, poderia sancionar o projeto da segurança e poderia vetar a emenda, em que pese que não é o que nós esperamos, mas poderia vetar a emenda. Se ele quisesse, no outro dia que nós votamos aqui, ele teria sancionado o projeto para os trabalhadores da segurança e poderia ter esperado, ou poderia ter vetado a emenda para vir para cá, para a Assembleia, para a gente discutir. Então, não foi a emenda que impediu que ele sancionasse. São as circunstâncias e consequências do debate como um todo que fez com que diversos atores questionassem o governador, e especialmente o partido do próprio governador. Volto a dizer, não é o Partido dos Trabalhadores. Se tem uma coisa que o Partido dos Trabalhadores não tem problema, é com a segurança. Olha, eles elogiam muito o acordo que o ex-governador Anastasia fez com a segurança. O governador Anastasia fez um acordo bom com a segurança. Eu vi até um representante de entidade representativa hoje na audiência fazendo essa fala. Que o PT foi perverso com a segurança. O governador Anastasia escreveu o poema do reajuste, um poema lindo, mas quem pagou a conta do botequim de ter que acertar a vida e honrar o compromisso foi o Partido dos Trabalhadores. Eu vou lembrar, o acordo aplicava em dezembro o reajuste de 12%, que foi pago lá em janeiro, no primeiro mês do governo Fernando Pimentel, em 2015. E depois tínhamos de novo em abril, 15%, e nós honramos. Ou seja, somente no ano de 2015, para a segurança pública, demos o reajuste de 27% de aumento. Destruindo, então, a outra falácia, que setores da segurança, o problema é o PT, porque o PT não gosta e tal. Então, gente, sinceramente, vai chegar um ponto que isso vai ficando feio. Sabe, vai ficando feio para quem conta mentira, para quem não tem memória, vai ficando feio. Eu acho que se os colegas quiserem fazer um debate politizado, de fundamento, de conteúdo, vai ser bacana, é bom para a democracia, é bom para o parlamento. Mas agora, uma conversa dessa, que nos sustenta em 2 segundos que eu subo aqui na tribuna para falar, sinceramente, vai ficando feio para quem fala. Vai perdendo credibilidade, sabe? Eu vivo dizendo isso aqui, quando você assume como deputado, você faz um compromisso, entre os compromissos, você vai honrar a Constituição do Estado. Eu acho que não combina com a atividade parlamentar a mentira. Não combina com a atividade parlamentar. Bem, então, dito isso, estabelecido aqui, então, alguns lugares, eu quero dizer que o governo Zema tem outros problemas. Ah, e ainda dialogando aqui com os servidores, eu estou vendo aqui as faixas, ó. Os servidores públicos atentos às propostas de reformas. Queremos discutir a reforma da Previdência de Minas Gerais. E é verdade. Tem o projeto da reforma da Previdência.
Aqui tem representantes de vários sindicatos que eu estou vendo. Vocês foram chamados para conversar com o governo? Vocês foram chamados? ...55 dias de greve, nenhuma comissão para conversar com o governo, uma comissão para ser recebida, os trabalhadores não foram recebidos, não montou uma comissão, o governo não tem diálogo para poder discutir essa proposta de reforma, como que ela pode impactar a vida dos trabalhadores? O governo já acertou o 13º para todo mundo, está tudo certo, está tudo resolvido? Então vejam bem como é que são as coisas, né? E a gente defende... A categoria da segurança é uma categoria importante, que ela tem os méritos nas suas lutas e merece a melhor remuneração. Agora, o trabalhador da saúde, o trabalhador da educação, o trabalhador do meio ambiente, o trabalhador, sabe, de todos os órgãos, também precisam ser considerados, porque a máquina funciona pelo esforço desses trabalhadores. E aí o que me surpreende é isso, olha, a imprensa, na imprensa ele já diz que vem reforma da Previdência. Na imprensa já diz mais ou menos como é que pode ser o modelo da reforma da Previdência. E aqueles que serão afetados não foram chamados para conversar, não foram chamados para ser ouvidos. Então nós faremos isso aqui na Assembleia, defender que os trabalhadores tenham a oportunidade de serem ouvidos antes de se aprovar qualquer medida. A priori, sou contra, mas eu não sou radical daqueles que têm tabu que não topa fazer o debate. Eu quero saber quais são os termos, qual é o conteúdo. Que proposta é essa? E como os trabalhadores veem essa proposta? É assim que a gente constrói a política, de maneira participativa, né? E outra coisa que eu acho que aqui essa Assembleia tem que exigir também do governador é que ele nos explique um pouco o que ocorreu semana passada com a demissão de mais de 15 servidores que estavam na Secretaria de Saúde ocupando cargos comissionados. E eles fazem algumas denúncias preocupantes, né? Que o governo estaria, então, obrigando que se montasse estoque de medicamento com alegação de cumprimento de medida social, de medida judicial, sem nada concreto que justificasse esse tipo de aquisição. Esse é um ponto. O outro ponto também é que eles alegam que o governo não tomou medidas suficientes ou medidas que respondessem ao problema do coronavírus, né? Eu sei que o governo Zema fala que tem 90% de identidade com o Bolsonaro, né, quando fala que o problema da Constituição que tem muito direito, que fala que a identidade dele é com o Bolsonaro e coisa e tal, mas ele não pode repetir o que o Bolsonaro tem dito na imprensa, minimizando e dizendo que o problema do coronavírus não é um problema desta dimensão. Desta dimensão. Então, eu acho que depois nós temos que chamar o governador Zema para conversar com a gente sobre isso. E para finalizar aqui, deputado Jean, deputado André, especialmente o deputado Virgílio, que é um economista, eu estou muito preocupado com a economia do nosso país, muito preocupado. O governo Bolsonaro prometeu entregar aí um PIB mais robusto e nós vimos aí o resultado do PIBinho, 1,1%. Nós estamos vendo a escalada de aumento do dólar, batendo recordes históricos. Nós estamos vendo os preços do custo de vida dos combustíveis. Hoje, no Brasil, nós temos um risco Brasil que cresce e dispara, chega a 34% em um dia. Quase 12 milhões de desempregados, ações da Petrobras caindo 25%, aumento do endividamento da população brasileira que chega a 50%, trabalho informal batendo recorde na casa de 41% dos trabalhadores, população subutilizada também é a maior já analisada pelo PNAD, 27,6 milhões de pessoas. E em vez do presidente responder aos jornalistas de forma séria o que ele pretende adotar de medida e explicar essas medidas, contrata um humorista para ficar dando banana para os jornalistas. Esse é o presidente da República. República Federativa do Brasil. Fico preocupado quando o Zema fala que tem 90% de identidade com esse governo. Então, amigos, me lembro que aí para o povo de Belo Horizonte, outra boa, abre aspas, boa notícia. O governo acaba de conceder aumento na passagem do metrô. O metrô chega a 4,25. Quem usa metrô é o trabalhador, é o peão. Não é isso? É quem precisa do transporte público. Mais um presente, além de tudo que eu falei, mais um presente do governo Bolsonaro para os trabalhadores de Belo Horizonte. Eu me lembro que, há 4 anos atrás, a reza era o seguinte: tira o PT que gera emprego, tira o PT que o dólar cai, tira o PT que a Bolsa cresce, tira o PT que acaba a recessão, tira o PT que o Brasil volta a crescer. Até hoje não entregaram esse Brasil prometido. Obrigado, presidente. Com a palavra, o deputado Virgílio Guimarães.
Senhora Presidenta, deputada Laura Serrano, uma honra falar aqui sobre a sua presidência. Muito obrigado por essa oportunidade. Senhores deputados, senhoras deputadas aqui presentes, sabendo que o país atravessa uma grave crise econômica, Minas Gerais tem essa crise agravada ainda mais pela sua situação fiscal aflitiva, ouvimos do atual governador, do seu partido, um anúncio bastante interessante. É preciso melhorar a gestão. Se não temos dinheiro, vamos gerir bem aquilo que temos. Nesse ponto, sem dúvida, estamos de acordo. Não vou aqui discutir os rumos dessa administração. Da nossa parte, discordamos do sistema de privatização que propõe, da CEMIG, privatização da Copasa, isso que são medidas que não vão resolver a crise fiscal, até porque as medidas precisam de atingir as variáveis de fluxo, receita e despesa, e não a variável de estoque feito alguma reforma patrimonial. Sem dúvida nenhuma, ao se pensar a questão das despesas, tem que se pensar a questão também da reforma previdenciária do Estado. Mas isso tem que ser pensado também de uma maneira, além de tudo, eficiente. E não é o que assistimos por parte desse governo. Nós assistimos muito pelo contrário. Uma crise na saúde, e vejo aqui trabalhadores da saúde, que já vem se arrastando há muito tempo, uma crise de gestão na saúde, e que chega agora numa situação de inviabilidade do funcionamento de algo tão importante, não por falta de dinheiro apenas, não por falta de recurso, não por falta de trabalhadores, não por vontade de trabalhar, mas por ineficiência administrativa daqueles que estão responsáveis pela gestão ali da Secretaria de Saúde e da gestão, sobretudo, da administração de pessoal. Questões simples para ser resolvida na relação com os servidores da FEMIG, por exemplo, são adiadas de uma maneira absurda, incompreensível, agravando a crise, porque quem produz educação, quem produz saúde, é, sobretudo, o trabalhador da educação, o trabalhador da saúde e o trabalhador da segurança. Dentro dessa análise da ineficiência da máquina, e há tempo para ser resolvido, assistimos estarrecidos às declarações de um assessor da Secretaria de Fazenda. Veja só, do assessor da Secretaria de Fazenda, um assessor chamado Cesarini, ele, além de fazer ataques absurdos ao Legislativo, dizendo que o Legislativo tem como objetivo apenas fazer o confisco, fazer de recursos da sociedade como um todo para si, e depois estende esse ataque também ao Judiciário, isso o governo tem que responder, o pensamento do governo, essa pessoa continua. Mas esse assessor da Fazenda, que eu gostaria de saber o que, que ele faz, que assessoria que prestou, que qualidade é essa assessoria que ele presta, porque ele acrescenta dizendo que o ajuste fiscal já se encontra na Assembleia, e a Assembleia que não vota o projeto do governo. É esse um assessor da área econômica? É isso, deputado Guilherme? Um assessor da Secretaria da Fazenda do Estado de Minas Gerais, que sequer leu o projeto do governo? O projeto do governo que aqui está não se refere ao conjunto, nem à parte principal do ajuste fiscal. No que ele contém, são aspectos laterais, aliás, os incontroversos, os óbvios e laterais, como eu disse, e não aquilo que é de principal para fazer o reequilíbrio fiscal do Estado de Minas. Portanto, se trata de um assessor na área econômica ineficiente. Se quer ler o projeto que aqui está, o projeto que aqui está, ele autoriza, ele é autorizativo, uma autorização, aliás, desnecessária. Ele autoriza o governo a firmar uma intenção com o governo federal para aí sim ele mandar posteriormente os elementos essenciais desse equilíbrio fiscal que diz ele que pretende fazer aqui. Portanto, nós estamos assistindo problemas graves do ponto de vista político, do ponto de vista e do ponto de vista administrativo. Não só do ponto de vista político,
mas graves desequilíbrios também, o que agrava a situação do governo. Tudo isso leva também a uma politização desnecessária da análise econômica, porque os seus assessores econômicos se transformam em analistas, por sinal, de péssima qualidade, das questões do relacionamento entre os poderes, do que acontece aqui na Assembleia, e eu tenho até aqui que dizer que os gestores políticos do governo devem passar um aperto tremendo. Imagino o secretário de governo, deputado Bilac Pinto, uma pessoa que eu admiro, que tem feito um esforço enorme, imagina, cada dia alguém lança um problema novo sobre ele. Portanto, eu quero aqui chamar a atenção que o governo que diz que numa dificuldade econômica supera-se com gestão, com eficiência, é um governo que tem se mostrado ineficiente e precisando de urgentes reformas para poder funcionar. A reforma não é só da economia, não é só do sistema de previdência, é também uma reforma do governo. É uma reforma do governo. Fazer a reforma enquanto é tempo, porque a gestão da saúde já demonstrou que é, e a gestão da economia tem debilidades enormes, como é o caso desse assessor. Aí não há como. Minas Gerais não tem um papel proativo junto ao governo federal. Não tem um papel proativo. Aqui me antecedeu o deputado Cristiano Silveira, que fez referências ao que ocorre no âmbito federal. Não se fez uma reforma tributária adequada, não se faz as mudanças, os ajustes importantes para a retomada do desenvolvimento nacional. Não se faz. E, nesse sentido, eu creio que é preciso, dessa Assembleia agora, que vai votar os vetos do governador, a maior parte dos vetos sem fundamento algum, me parece uma queda de braço com a Assembleia, e a Assembleia não vai se deixar levar por isso, e para preparar uma discussão mais séria, mais profunda, mais global, sobre o conjunto das medidas necessárias para a retomada do crescimento e da justiça social com o povo mineiro e com os trabalhadores da saúde e dos demais setores que estão envolvidos e sofrendo com essas medidas. É esse o recado que deixo aqui, aproveitando a presença do vice-líder do governo aqui na nossa mesa. É urgente fazer um ajuste, além do ajuste fiscal, fazer um ajuste político e um ajuste administrativo, para que o ajuste fiscal possa vir, ser eficiente e resolver os problemas do Estado. Muito obrigado. Com a palavra, deputado André Quintão. Presidenta, deputada Laura Serrano, cumprimentá-la, não só por hoje, mas também pelo aniversário de ontem. Cumprimentar deputados, deputadas e servidores, batalhadores da saúde em greve, que acompanham os trabalhos. Hoje, dia 10 de março, após tomar conhecimento da audiência pública realizada pela Comissão de Segurança, após ouvir a entrevista do secretário de governo, deputado Bilac Pinto, e depois de ouvir o deputado que antecedeu o deputado Cristiano, em ataques ao PT, eu queria dizer que me veio uma palavra em mente. Hoje deveria ser o dia do sofisma. Sofisma, argumento ou raciocínio concebido com o objetivo de produzir a ilusão da verdade, que, embora simule um acordo com as regras da lógica, apresenta, na realidade, uma estrutura interna inconsistente, incorreta e deliberadamente enganosa. Eu estou impressionado com as narrativas que buscam deturpar a real situação que o Estado vive e o processo de análise dos
projetos e do projeto especificamente apresentado pelo governador de recomposição de uma determinada categoria. Eu ouvi aqui que a emenda apresentada pela bancada do PT, pelo Bloco, por outros deputados e votada por 47 deputados e deputadas, 47 deputados e deputadas, uma emenda que gerou uma falsa expectativa. Uma emenda, nem vou repetir os termos aqui que foram atribuídos à emenda, porque os termos diz respeito ao servidor que ganha mil, dois mil, três mil reais, quatro mil, que está com salário congelado. A emenda não gerou expectativa. A emenda foi resultado da luta dos trabalhadores que foram excluídos de qualquer processo de negociação com o governo. Nós tentamos, durante todo o período de tramitação, e os líderes da base de governo sabem disso, antes mesmo de apresentarmos a emenda, de que o governo pudesse complementar o projeto original com a sinalização para categorias que, inclusive, estavam em greve, seja da saúde, seja da educação, que também necessitam da recomposição salarial, ou incorporando abonos, ou incorporando gratificações, e o governo se mostrou inflexível para negociar. E foi por isso, atendendo a uma expectativa, porque aqui nós representamos não só uma categoria, mas o conjunto da população mineira e dos servidores e servidoras públicas. Então, vamos deixar isso claro. Se tem uma responsabilidade por este imbróglio, foi a inflexibilidade do governo em negociar com o conjunto do funcionalismo público. Segundo, atribuir ao PT essa demora na sanção ou veto do governador, sofisma. Olha, lamento que o secretário Bilac Pinto, que eu respeito, nosso ex-colega, pessoa educada, de diálogo, tenha colocado isso em audiência pública e na entrevista. Porque ele sabe que isso não é verdade. Quem judicializou essa questão foi o Partido Novo, no Plano Nacional, com uma posição expressa, inclusive, aqui no plenário, por parcela dos seus deputados. A crítica pública ao governador Zema veio do seu partido, veio do ex-presidente do Novo, João Amoedo, e ele não critica a emenda, não. Ele critica a iniciativa de apresentar o projeto de reajuste. E eu discordo do presidente do Novo, Amoedo, inclusive, nessa questão, da forma que ele falou. O que colocou o governador numa situação difícil foram as mobilizações das polícias de outros estados, o motim do Ceará, o rastilho de pólvora, a declaração do governador João Dória, e o secretário jogar nas costas da Assembleia essa responsabilidade, está errado. Eu queria chamar a atenção dos deputados e deputadas, porque, mais uma vez, há uma tentativa de colocar a população contra a Assembleia, estilo a lá Bolsonaro. Porque tudo que o Bolsonaro faz de ruim, o pessoal quer copiar aqui. Até atacar a imprensa. Agora a culpa vai ser da TV Assembleia. Por causa do crédito na matéria. O Zema não sancionou, a culpa agora é da TV Assembleia. Queria até fazer a defesa da TV Assembleia, dos seus profissionais, que fazem um excelente trabalho cobrindo os nossos posicionamentos. A culpa é do mordomo agora. O governador está sendo pressionado. E a pressão, ela vem também de outros segmentos. Nós sabemos, ele assinou um manifesto contra o presidente numa determinada questão, e há uma pressão para a liminar do pagamento da dívida cair. Agora, o mais grave, eu ouvi, deputado Virgílio, o secretário de governo dizer, perguntado aqui, como que o governo ia pagar. Ele falou, não, tem vários projetos na Assembleia. Mas peraí.
ele faz um impacto financeiro de projeto de recurso que ainda será aprovado? Veja a gravidade disso. Nós temos aqui adesão ao regime de recuperação fiscal, como disse o deputado Virgílio, conhecedor da área, não significa objetivamente nada. Nada. Porque tinha que ter aqui os outros projetos das condicionantes que o governo federal exige. Venda da Codemig. Olha, a venda da Codemig, eu só vou dar uma informação, e eu falei isso na audiência pública, quando discutíamos a antecipação dos recebíveis do Nióbio. Quando questionamos se 30 anos, até 2032, não era um prazo muito longo de entrega das nossas riquezas, o governo falou, não. Tem gente que fala que é 100 anos a extração. Tem gente que fala que pode ser 200. E tem gente que fala que pode ser 400. Como que nós vamos vender um patrimônio do Estado se a gente não tem sequer a condição de mensurar o real valor desse patrimônio mineral? A reforma da Previdência sequer está em tramitação na Assembleia Legislativa. Então, olha bem, quando, e infelizmente o deputado aqui que fez tantos ataques ao PT não está presente, né, que gosta de falar, se o Zema vetar, a culpa é do PT ou da TV Assembleia agora. Estou até preocupado, a culpa é da TV Assembleia se o Zema vetar. Não é do Partido Novo que ajuizou a ação, né, não é da incompetência política em negociar com outras categorias. Agora, eu fico aqui impressionado, porque toda essa narrativa, deputado Cristiano, é uma narrativa que vai mais na luta partidária, pessoal, baixa, mesquinha, do que, de fato, analisar a real situação. A real situação é que o governo, aqui nesse semestre, está contando com o ovo na galinha para um reajuste. E aí, eu já estou imaginando, deputado Tramonte, o que vai acontecer. Aí vem o projeto, venda da Codemig, tá bom. Aí um fala, tem o patrimônio lá de 100 anos, 200 anos, 300 anos, a capacidade de extração mineral. Não, isso não interessa, porque se não aprovar, não vai pagar o reajuste, se ele sancionar. Aí vem aquela pressão em cima da Assembleia. Igual ocorreu no final do ano passado, isso é errado. Aquele projeto de antecipação de recebíveis, se nós, conjunto dos deputados e deputadas, não tivéssemos sentado em cima para analisar a audiência pública e feitas alterações, nós íamos tomar um prejuízo nessa operação, que também o governo ainda não fez, de mais de 50% do valor arrecadado por incorreção no projeto que o próprio governo reconheceu. E aqui no plenário, deputado com celular na mão, falando que o PT estava obstruindo, sendo que, na verdade, nós conseguimos economia de mais de 50% no projeto, nas alterações do projeto. Então, eu estou alertando isso, porque o Brasil está vivendo um período grave, um período da mentira, um período de ataque às instituições. Imagina, ontem, a queda do século da Bolsa, coronavírus aí espalhando, e o presidente da República, lá nos Estados Unidos, falando que ele ganhou a eleição no primeiro turno, que tinha fraude. Imagina uma hora dessa, presidente, se ele fala uma coisa dessa, ele tem no mínimo, ele é o presidente da República, ele tem a obrigação de apresentar as provas, ele está colocando em xeque o sistema eleitoral brasileiro, ele está colocando em xeque todo o nosso processo eleitoral, inclusive dos deputados e deputadas, dele, nossos. Isso é muito grave, gente. Nós estamos deixando passar desapercebidos, sucessivos ataques à democracia. É crítica ao Supremo, é crítica ao Congresso, é crítica ao sistema eleitoral. Aqui hoje foi crítica à Assembleia. A culpa não é do Novo, que judicializou, não. A culpa é da Assembleia, que atendeu os trabalhadores, que não tem a recomposição, que estão em greve, que tem o legítimo direito de reivindicar os seus salários e a recomposição também. Nós estamos de parabéns por colocar na pauta do governador que existe um conjunto de servidores que merecem respeito. A parte, deputado presidente. Deputado André Quintão, Vossa Excelência tocou num tema aí que eu fiz questão de fazer, de pedir essa parte, apenas para sublinhar algo de gravíssimo que aconteceu. Quando o presidente da República, lá no exterior, faz a referência à fraude eleitoral no Brasil,
ele não estava falando do passado, ele está falando do futuro. Nada tem a ver com o passado, porque ele já está eleito. Ele está apenas falando do futuro. Ele acha que o sistema eleitoral brasileiro não merece credibilidade, porque ele pretende colocar em prática o ataque a esse mesmo sistema eleitoral, seja evitando eleição, seja não reconhecendo o resultado de alguma eleição. Portanto, é preciso que a gravidade desse fato não seja tratado, não seja vista de uma forma um pouco histriônica, como parece, de um bufão que vai falar besteira no exterior. De jeito nenhum. Trata-se de um golpista que está dando uma declaração na preparação de um novo golpe. Bem, então, deputados, deputadas, eu queria aqui, nesse dia 10 de maio, dia do sofisma, onde o governo quer transferir para a Assembleia uma responsabilidade que não foi dela, deixar esse alerta. Não é nesse clima que nós vamos analisar os vetos, não é nesse clima que nós vamos fazer o debate sobre a reforma da Previdência, que deve necessariamente envolver os servidores e servidoras. Não é nesse clima, ano passado, quando o governo identificou que não adiantava pressão externa e negociou o conteúdo de projetos, aí nós aprovamos a antecipação dos recebíveis do nióbio, aprovamos a prorrogação do Fundo de Erradicação da Miséria e julgamos, para um momento mais adequado, a discussão de outros projetos. Veio esse projeto do reajuste. O governo foi inflexível, não topou negociar nada para nenhuma outra categoria. Aprovamos uma emenda que abre perspectiva do governo sancionar integralmente, sancionar parcialmente, apresentar outra proposta para determinadas categorias, principalmente aquelas que estão em greve. Nada disso o governo fez. Aí o partido do governador vai contra, o presidente da República e sua equipe econômica vai contra, os outros governadores vão contra, os partidos de sustentação vão contra. E ainda tem gente aqui que fala que a culpa é do PT, agora em companhia da TV Assembleia. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Nós não podemos admitir isso aqui na Assembleia. Vamos dialogar que as coisas caminham. Porque o ataque de hoje não foi contra o PT, não. Foi contra a instituição Assembleia Legislativa. E todo mundo sabe que essa não é a verdade. A pressão que o governador está sofrendo é de outra natureza. E se ele cometeu algum equívoco, que ele tenha a grandeza de assumir e buscar corrigir dialogando com a Assembleia, não colocando a opinião pública contra a Assembleia, não transferindo para a imprensa. A culpa é da imprensa. A imprensa é que criou esse clima. Não foi a nota do Novo, não foram as declarações do Dória, não foram os outros governadores, não. A culpa é da Assembleia e da nossa TV Assembleia. Olha, sofisma, nós não vamos admitir isso. Com a palavra, o deputado Carlos Pimenta, que disporá de 7 minutos. Deputado Carlos Pimenta. Em sua ausência, com a palavra, o deputado Arlen Santiago. Deputado Arlen Santiago. Em sua ausência, o deputado Cleitinho Azevedo, que disporá de 6 minutos. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde a todos os deputados e deputadas, servidores dessa casa. Todos os servidores se encontram aqui hoje, aqui no plenário, aqui. Minha solidariedade a vocês aqui. E que ponto que a política chegou do nosso país, né? A política conseguir dividir uma classe tão honrada, tanta educação e tanta segurança. Porque quando vier projeto aqui para dar aumento para a segurança, para dar aumento para a educação, faz questão de aprovar todos. Sabe por quê? Porque a desculpa sempre do político é porque o país está em crise, que o Estado está quebrado, que o país está quebrado. Mas meu salário nunca está atrasado. O salário do Ministério Público nunca está atrasado. E sempre tem dinheiro para poder aumentar mais deles. Então, se tem dinheiro para aumentar deles, tem que ter dinheiro para aumentar de vocês também. Entendeu? Então, aqui, sempre que tiver projeto aqui para aumentar salário da segurança pública, de professor, da saúde, do que for, de todos os servidores, eu vou votar sempre a favor.
Que o dia que houver esse Estado quebrado, o dia que houver esse Estado quebrado, é o dia que houver o salário de um deputado, um governador, de um presidente atrasado. Aí eu vou acreditar que esse Estado, esse país está quebrado. Até então, é só balera. Queria aqui, ó, primeiro, né, infelizmente na minha cidade, lá de Divinópolis, agora, foi o primeiro caso confirmado de coronavírus, deixar todo o Estado de Minas Gerais tranquilo. Nosso secretário de saúde, que tem maior competência, já está olhando todo esse caso. A senhora que está com esse problema lá, ela já está bem cuidada, já está tranquilo. E como é que estão as pessoas que não conseguem, nesse momento, dar apoio, conseguem ainda criticar, colocando, por exemplo, se fosse a culpa dela, porque ela voltou de uma viagem, infelizmente pegou. E qualquer pessoa que está viajando nesse momento, infelizmente pode pegar. Então, o momento agora do nosso país se unir, não é o momento agora de julgar a pessoa que pegou, não. Parece que até teve culpa de pegar, não. Mas só para alertar a população mineira, que foi na minha cidade de Divinópolis, que graças a Deus está tudo tranquilo, e Deus abençoe, ela vai sair dessa de que uns dias já está podendo trabalhar, podendo viver a vida dela. Ô Jean, eu nunca achei na minha vida, população de Divinópolis, ó, eu nunca achei na minha vida, todo povo mineiro, todo povo do Brasil, que eu ia elogiar o STF, sabe, que eu ia falar bem do STF, mas o STF dessa vez me representou. O STF, gente, ele conseguiu barrar o reajuste de deputados estaduais de todo o Brasil. Então tem que bater palma para o STF. Né? Eu nunca achei na minha vida que eu ia ver uma coisa dessa do STF. Mas o que aconteceu? O STF entendeu que é inconstitucional, né? Porque o que acontece? Quando aumenta os deputados federais, automaticamente aumenta os deputados estaduais do Brasil. E não vai aumentar. Então, pensando nisso, já que o Estado está quebrado, o país está quebrado, eu queria levar isso para todos os estados, né, para todas as assembleias, pelo seguinte: não está vindo aí um regime de recuperação fiscal que é para até congelar salário de servidor, que o servidor não vai poder ter mais aumento e nada? Então, vão congelar o nosso também. Então eu peguei, ó, e não vem falar que é populismo, não é populismo, né? Isso aqui é fato, já que o Estado tem quebrado, os primeiros que tem que dar bom exemplo é a gente, né? Eu queria que os deputados não ficassem com raiva de mim, que eu acho que a gente é os primeiros a dar bom exemplo. Nós não estamos aqui, vai discutir agora um regime de recuperação fiscal que o Estado tem quebrado. Então está aqui um projeto que eu fiz, e eu queria humildemente que esse projeto fosse pautado, né, para a gente congelar o salário dos deputados, porque é utopia da minha parte, sonho, achar que vai reduzir. Mas pelo menos congelar, a gente já está dando bom exemplo. Então, STF, obrigado, parabéns para vocês. Eu nunca achei na minha vida que eu ia falar bem de vocês, mas vocês me representaram. Vocês barraram o aumento de deputado. Barro de vocês também, viu? Faça vocês também barrar de todo mundo, barrar de tudo, de todos os poderes. Porque eu aprendi com um professor que chama Enéas, que falava assim, ó, para a gente sair da crise, a gente tem que mexer na estrutura do poder. Então, a gente precisa mexer na estrutura do poder, a gente precisa mexer tanto no legislativo, tanto no executivo e tanto no judiciário. É urgentemente uma reforma política nesse país aqui, para a gente tomar vergonha na cara e dar bom exemplo, né? Eu queria pedir aqui, humildemente também, que é relator desse projeto que já está... Ó, gente, só para vocês... Eu entendi aqui, quando eu entrei aqui na Assembleia aqui, que eu tenho três atribuições, que é fiscalizar o que eu venho fazendo dentro do Estado, representar quem está usando a tribuna aqui para representar vocês, e legislar. Entre os deputados novatos, eu fui o segundo que mais propôs projeto aqui dentro da Assembleia, aqui, 46 no primeiro ano. E em um ano passou um projeto só. Eu acho que é muito pouco, tem mais 44 para passar. E tem um projeto que está lá na... Tem um projeto que está na CCJ, que até o Guilherme é relator, já conversei com ele. Eu escuto muito o Guilherme, esse projeto é bom, esse projeto vai ajudar Minas Gerais, pelo pessoal de placa. O que é? Você está em Betim, a placa lá está R$300, aí a placa aqui em Belo Horizonte está R$150. Você não pode comprar, você tem que comprar lá em Betim. Então, o que a gente está fazendo aqui? É dando livre mercado. Se a pessoa quiser comprar aqui em BH, emplacar lá em Betim, ela faz isso. Aqui está mais barato. O que que tem de mais nisso? Então, eu queria pedir aqui à CCJ, pedir ao relator Guilherme da Cunha, que desse o parecer favorável a esse projeto, a gente colocar ele aqui em plenário para votar, porque quem vai ganhar com isso é a população. Porque toda hora eu recebo mensagem aqui de Minas Gerais inteiro. Cleitinho, aqui em Divinópolis, a placa está 400, lá em Itaúna está 100. O que que tem eu comprar lá? É o livre mercado. Então, eu peço para não ter lobby com esse projeto, tá? Viu? Algum projeto, algum deputado quer fazer lobby com esse projeto? Eu não vou aceitar, porque eu estou aqui para representar o povo. Muito obrigado. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Pela ordem, senhora presidente.
Nós vamos proceder à leitura dos comunicados da presidência e abrir a palavra ao final. Decisão da presidência. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma despacho anterior e determina a anexação do projeto de lei número 283 de 2019 do deputado Arlen Santiago ao projeto de lei número 4.414 de 2017 do mesmo deputado por guardarem semelhança entre si. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma despacho anterior e determina a anexação do projeto de lei 1.398 de 2020 do deputado João Magalhães ao projeto de lei número 4.479 de 2017 do deputado Arlen Santiago por guardarem semelhança entre si. Comunicações do deputado Roberto Andrade comunicando sua filiação ao Partido Avante em 5 de março de 2020. Ciente, publique-se. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 4.879 a 4.881 de 2020 da Comissão de Cultura, 4.888, 4.891 e 4.892 de 2020 da Comissão da Pessoa com Deficiência, 4.894 a 4.900 de 2020 da Comissão de Agropecuária, 4.905 de 2020 da Comissão de Segurança Pública. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. A Comissão de Cultura comunica a aprovação na 4ª reunião ordinária, em 4 de março de 2020, das seguintes proposições. Dos projetos de lei número 1.549 de 2015, do deputado Rogério Correia, 5.264 de 18, do deputado Paulo Guedes, 1.057 de 2019, do deputado Duarte Bechir, 1.253 de 2019, do deputado Raul Belém e dos requerimentos números 4.679 de 2020, do deputado Dalmo Ribeiro Silva e 4.723 de 2020 da Comissão de Direitos Humanos. Ciente, publique-se. Tomou conta da Assembleia, minha mulher. Na mesa. Requerimentos sujeitos a despacho do presidente. Requerimentos ordinários número 814, 815 e 816 de 2020, contidos na mensagem número 71 de 2020 do Governador do Estado, solicitando, respectivamente, a retirada de tramitação das indicações números 1, 2 e 3 de 2019. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 8 do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 819 de 2020 do deputado Coronel Henrique e outros, solicitando a convocação de reunião especial para comemorar o Dia do Exército Brasileiro e os 75 anos do Dia da Vitória na Segunda Guerra Mundial. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 21 do artigo 232 do Regimento Interno. Pela ordem, deputado Bruno Engler. Obrigado, presidente Laura Serrano. Eu vim aqui porque muito do meu trabalho, juntamente com a bancada da Segurança Pública, foi questionado neste plenário. Que existem deputados do PT que querem vir nesse plenário pagar de donos da verdade, quando, na verdade, faltam e muito com ela. E apontar o dedo para os outros parlamentares, questionando a sua atuação. E as vaias não me atrapalham, muito pelo contrário. Delegada do PT pode vaiar à vontade. Mas, seguindo aqui, dentro do que foi falado, nós passamos um ano negociando com o governo a recomposição salarial dos servidores da segurança pública. Quando essa recomposição estava pronta para ser aprovada, o PT veio com uma emenda demagógica e inconstitucional dizendo que iria estender para todas... Por favor, presidente. Eu gostaria de pedir silêncio às galerias para garantir a fala parlamentar. Muito obrigada. Pois bem. Não tem que ir embora, não, porque eu tenho 120 mil votos, sou o terceiro mais votado dessa casa, é muito mais do que tem nessa galeria. Mas, continuando o discurso... Só que a população que eu represento, numa terça-feira à tarde, está trabalhando, está estudando, está fazendo algo de útil. Mas, seguindo
dentro do que foi dito, o deputado Cristiano Silveira disse aqui que a gente precisa respeitar a Constituição, mas ignoram... Deputado, o tempo de fala do deputado está garantido. Nós vamos aguardar o silêncio das galerias para que possa prosseguir. Pois bem, continuando. O deputado Cristiano Silveira disse que a gente deveria aqui respeitar a Constituição. Só que a emenda é flagrantemente inconstitucional. Todo deputado, quando presta o seu juramento, jura defender a Constituição e tem o dever de conhecer a Constituição. Só que vieram aqui com emenda fajuta, demagógica, para atrapalhar o projeto da segurança pública e que não vai gerar aumento nenhum para a categoria nenhuma. E vem com desculpas esfarrapadas de que o governo se recusou a negociar com outras categorias e daí o porquê da emenda. Ora, o governo aprovou aqui jeton para secretário. Por que que eles não obstruíram o jeton dos secretários? Foram obstruir o aumento da segurança pública. Isso eles não respondem. O governo passou aqui aumento de imposto. Ninguém do PT obstruiu aumento de imposto. Eles colocaram emenda jabuti no reajuste da segurança pública. E aí questionam, ah, mas vocês estão criticando o PT, não criticam os agentes externos. Criticamos sim e fizemos questão de criticar os palpiteiros de plantão, citando aqui o João Dória, e cito também o João Moedo. E se querem que eu critique o Partido Novo, eu faço uma crítica ao Partido Novo, com todo respeito a Vossas Excelências, que deveria respeitar o trabalho do único governador que eles têm. Porque Minas Gerais não votou em João Moedo. Pode olhar que a votação aqui no estado foi baixíssima. Minas Gerais votou no Bolsonaro e votou no Zema para ser governador do estado. E não são os caciques do partido que vão ditar como ele deve governar, porque ele não deve obediência às pessoas. Ele deve obediência ao povo de Minas que o elegeu. Só que fica, mais uma vez, claramente demonstrado a intenção estapafúrdia dessa emenda que atrapalha o andamento do processo de recomposição, que gerou toda essa polêmica, que gerou os palpiteiros de plantão. Uma negociação que foi feita durante mais de um ano, pública, com notas divulgadas à imprensa e com amplo conhecimento de todos. E esses que se dizem representantes de outras categorias, se não foram atendidos pelo governo, tiveram diversos projetos do governo para fazer a sua obstrução, para atrapalhar, para buscar uma resposta do governo. Agora, essa história de vir aqui atrapalhar a recomposição da segurança pública, dizendo que é porque luta por outras categorias, é demagogia da mais baixa. Quem trabalha com mentira não é quem foi, negociou e conseguiu um projeto de recomposição salarial para a segurança pública. Quem trabalha com mentira é quem vem com emenda inconstitucional e demagógica tentando atrapalhar o projeto e fazer show para algumas pessoas que parece que gostam de ser enganadas. Se essas pessoas gostam de ser enganadas, vir aqui e fazer esse papel de fantoche do PT, aí já não é problema meu. Mas a verdade tem que ser dita. A recomposição da segurança pública foi construída através do meio legal. E a emenda é demagógica, inconstitucional e imoral. Muito obrigado. Presidente. Eu gostaria de pedir novamente o silêncio respeito às galerias, à fala parlamentar. Esse é um espaço democrático onde é importante que todos tenham voz e possam pronunciar suas ideias sem essa interferência que acaba prejudicando ouvir a fala dos deputados. Muito obrigada. Agradeço a compreensão de vocês. Pela ordem, deputado Mauro Tramonte. Senhora Presidente, demais colegas deputadas e deputados, primeiramente eu gostaria de mencionar que eu concordo quando os servidores querem discutir a reforma da Previdência de Minas Gerais. Eu já fui funcionário público e sei o quanto que eu sofri quando eu fui funcionário público. Então, eu sempre vou estar junto, sempre estarei com os funcionários do Estado de Minas Gerais. Outro sentido, senhor presidente, eu gostaria de dizer aqui que ontem nós fizemos nessa casa uma audiência pública para falar da situação que se encontra o Lago de Furnas. É uma coisa lastimável que, infelizmente, se arrasta por anos, desde 2011, onde
cidades estão sendo prejudicadas, onde hoteleiros estão sendo prejudicados, o emprego está sendo prejudicado, os impostos estão deixando de ser recolhidos, justamente pelo grande problema que enfrenta hoje as cidades da região do Lago de Furnas. Quero dizer que nós somos aí completamente a favor da PEC 52, que diz, que altera, que o dispositivo nesse artigo se aplica à bacia hidrográfica do Jequitinhonha aos complexos hidrotermais e hoteleiros do Barreiro, de Araxá, de Poços de Caldas, à bacia do Rio Grande e ao reservatório de Furnas, devendo ser respeitada para esse último a cota mínima de 7,62 metros acima do nível do mar e permitindo seu múltiplo uso para agricultura, turismo, piscicultura e geração de energia. Quem sabe, quem está vivendo lá na região do Lago de Furnas, sabe a dificuldade que está passando. Chega! Nós tivemos reuniões aí, várias delas. Ontem participamos de audiência pública com vários setores de cidades, de pessoas que entendem do assunto. Na quinta-feira passada, teve também no Senado Federal reuniões, comissões, onde audiências públicas também aconteceram, mencionando sobre esse problema. Sei que os senadores de Minas Gerais estão, todos estão de olho nesse fato, e isso não pode continuar. As pessoas estão sofrendo, estão cheias de problemas, as contas indo, pescadores não têm mais o que fazer, a náutica está sendo prejudicada, tudo está sendo prejudicado, porque as nossas águas estão indo para o Paraná, para o Rio Tietê, para poder fazer hidrelétrica, para poder gerar energia de hidrelétricas e recolher impostos em outros estados. A água de Minas Gerais é nossa, Furnas é nossa, e vamos continuar lutando para que assim o seja. Muito obrigado, e lembrando, luta justa é aquela que nós abraçamos. Eu abraço, um abraço a vocês, obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Alencar da Silveira Júnior. Poderia, presidente, deixar de estar aqui hoje para lamentar também nessa casa a fala do secretário, ex-colega de Assembleia do Parlamento, do secretário Bilac. Acho que o Bilac hoje tentou e mostrou na fala dele aqui, jogando um pepino, vamos colocar assim, para a Assembleia de Minas. Eu acho que a Assembleia de Minas fez o que nós temos a condição de fazer, votar e fiscalizar. O meu voto, quem manda, sou eu. Votei favorável nas emendas que vieram até essa casa, com muita consciência. E, lembrando acima, quem plantou isso tudo não foi a Assembleia. Foi o próprio governador de Minas. Governador de Minas, a partir do momento que sentou com a Força de Segurança um ano atrás, ele como empresário, ele como administrador, ele, como um homem que saiu da iniciativa privada, veio comentar, ele sempre falou que não precisa de político para governar. Então, quando ele chegou para governar, ele chegou para governar sabendo da situação que estava o Estado. E, a partir do momento que ele sentou, um ano atrás, com as forças de segurança, ele sabia de onde ia tirar o dinheiro para pagar. A partir do momento que ele não sentou com o magistério, não sentou com os outros funcionários, ele deveria saber o que estava levantando em Minas Gerais. Porque, olha aqui, ó, a situação hoje não é da Assembleia. E na minha opinião, está tentando ganhar tempo para buscar na Câmara Federal, no Congresso, ou nas leis, em Brasília, alguma coisa para não dar esse aumento. Agora, só que Minas Gerais e nós, mineiros, nós não temos, nós temos o fio de bigode. O que é tratado é para ser cumprido. Não precisa assinar e colocar no papel, não. Todos os governadores até hoje que chegaram e todas as pessoas sérias conversam, fazem os compromissos e cumprem o compromisso. Então, é isso que o governador tem. Então, o Bilac hoje chegou nessa casa, jogou para cima da gente. Ah, não, é porque a Assembleia aprovou outros aumentos que basta simples, vete o que tem que vetar. E a Assembleia vai ver se vai derrubar o veto ou não. Não é isso aqui, ó. O que ele tratou, ele tem que cumprir. Sancionar e pagar o reajuste aí da segurança pública. Se a Assembleia aprovou o reajuste do funcionalismo,
Ah, eu não posso dar esse ajuste agora. Chama para conversar. Conversa. Eu acho que não pode fechar as portas e falar assim, ó, não posso e acabou. Eu acho que política, e a gente faz é com coisa séria. A gente faz é sabendo conversar, sabendo dialogar, mostrando que eu tenho certeza absoluta. Se chamar os funcionários que estão, se chamar todas as sequências de todos aqueles que trabalham no Estado para conversar, para mostrar a realidade, mostrando o que é, todos vão entender. Não adianta chegar, fechar a porta e falar o seguinte, ó, nós não vamos conversar, é o senso para lá e a gente para cá. Não é assim. O primeiro funcionário tem que ser valorizado. Quantos são os funcionários hoje que trabalham, e aí chega a pessoa e coloca um outro servidor do partido, um outro servidor amigo do governador para trabalhar, para ganhar o dobro, o triplo, 10 vezes mais do que ele ganha. Aproveitem esses funcionários que aí estão, façam uma administração com eles. Então, fica aqui o meu protesto contra a fala do secretário. Entendo eu que não é assim que a gente faz política, não é colocando e jogando na casa a responsabilidade, porque isso aí só vai dificultar a cada dia o nosso relacionamento. A Assembleia, deputada, presidente, ela votou tudo o que o governador queria. Se queria vender o nióbio, nós votamos para colocar o pagamento em dia. Tudo o que ele prometeu, nós fizemos, só que até então só ficou na palavra, e numa palavra que não está sendo cumprida com o funcionalismo público, com aquelas forças que ele comprometeu a dar o reajuste e até hoje nada. Está esperando o quê? O que está esperando o governador para sancionar? Fica uma dúvida muito grande. Ganhando tempo, não é assim que se faz política. Política é coisa séria. Agora, se tem homens sérios para fazer política, sempre teve nesse Estado, não é do jeito que a gente está vendo agora. Obrigado. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu queria aqui discordar de forma muito fraternal do colega deputado Alencar da Silveira Júnior, inclusive da fala de outros deputados que aqui antecederam. Eu abri a comissão, presidi a comissão o tempo todo, do início ao fim. Ocorre que uma coisa é fracionar a fala do secretário, a outra coisa é pegar e contextualizar a fala dele do início ao fim. Ele não botou a culpa na Assembleia. Ele disse que durante o trajeto da negociação, que levou um ano, da finalização, do envio do projeto e o planejamento do governo com o impacto do projeto que trata da recomposição da perda inflacionária, apareceu nesse período a emenda. O que ele chamou, está anotado nas minhas anotações, a pasta, de uma posição equivocada da imprensa, que também vendeu para as pessoas de fora, inclusive não só a imprensa mineira, como a imprensa nacional, que aquilo ali teria um impacto de 29 bilhões. O que teria um impacto? O impacto seria toda a recomposição da perda inflacionária estendida às demais carreiras. E isso levou a uma interpretação equivocada por parte da imprensa, e isso levou informações até Brasília, o que realmente trouxe preocupações ao governo federal, e o governo Romeu Zema foi acionado por essa questão. Então, eu queria deixar claro que uma fala num contexto que ela não pode ser separada da forma. Ele não colocou a culpa na Assembleia, mas ele disse claramente que a emenda trouxe todo esse percalço e essa repercussão. E aqui eu reafirmo a fala dele. Nesse sentido, ele tem razão. Então, presidente, é bom deixar isso claro, porque a parte da fala do deputado Alencar da Silveira Júnior, que ele fala que precisa aperfeiçoar a interlocução, Alencar, aí eu concordo em grau, número e gênero. O governo precisa estar mais próximo. O governador Romeu Zema tem que conversar mais com a Assembleia. Seja o próprio governador, seja o próprio secretário de governo, Bilac Pinto. Ele tem que conversar mais com o presidente da Assembleia, com os membros da mesa, com os líderes. É preciso que o governo aperfeiçoe, que venha aperfeiçoar cada vez mais essa ligação política, porque ele não governará o Estado sem a participação efetiva da Assembleia nas decisões. Isso é fato.
Então, neste aspecto, deputado Alencar da Silveira Júnior, eu concordo claramente com Vossa Excelência. Eu já disse mais, o governo precisa acompanhar algumas votações nas comissões e plenário mais próximo. Ele precisa, o seu secretário de governo, ligar para os deputados, ligar para os líderes, conversar, e isso falta, é um erro gravíssimo do governo Romeu Zema. Isso é fato. Então, há uma falha na interlocução política. Isso tem que ser deixado colocado aí claramente. Agora, a fala do secretário hoje, ela não teve essa conotação de querer botar a culpa na Assembleia, como eu ouvi aqui o deputado André Quintão falar, como eu acabei de ouvir o deputado Alencar da Silveira Júnior. Foi em nenhum contexto. Eu estava lá, eu presidi a audiência do início ao fim. E, por fim, eu queria dizer ao deputado André Quintão que tenho enorme respeito à pessoa dele e à sua liderança. Mas ninguém botou a culpa na TV Assembleia, não. Muito pelo contrário. Eu disse e vou repetir e vou reafirmar. A TV Assembleia está cometendo o mesmo erro que a imprensa, chamando de reajuste, de aumento, o que é recomposição da perda inflacionária. Não é culpa. A TV Assembleia não tem culpa se o governador sancionou ou não sancionou. Mas a TV Assembleia tem que corrigir. Que a TV Assembleia, presidente, ela não é órgão de imprensa privado, ela pertence a um poder. Se ela está vendo os deputados lá na comissão cobrar o tempo todo que a imprensa tem que colocar a recomposição da perda inflacionária como ela é, e isso tem que ser assim, não pode ser a imprensa do poder legislativo, a imprensa do nosso poder, que vai cometer esse equívoco. Então está feito aqui, chamei a atenção, continuo reafirmando. Deputado André Quintão, ninguém colocou a culpa na TV Assembleia, não. Agora, a emenda demagoga, a emenda bancada, capitaneada pelo seu partido, essa emenda trouxe um enorme transtorno. E vocês sabiam que a emenda era inconstitucional e legal. Aliás, ela não é só a emenda inconstitucional e legal. Ela é a emenda 171, que alguns que aqui estão, sindicalistas bancados pelo PT, braços do PT, prefere acreditar na mentira e na demagogia. É por isso que está nessas condições, senhora presidente. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 11, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Aplausos.